saca ali, tá bom? Tá. Papai vem ali, filho? Sim. Eita! Ai, meu Deus! Cuidado, pode pai! Espera aí. Já soltando a moto agora, só filho. Pode tá, sim. O filho já tá baixo. Você encheu quando? Oi? Encheu quando, pneu? Fica aí, filho. Ele ia caindo. Faz tempo que a gente não encheu o pneu.